O duelo contra o Vila Nova, logo mais às 16h30, horário de Brasília, é de fundamental importância para o Cruzeiro. O time de Mozart não vence há 7 jogos e já ronda novamente o Z4 da Série B. Pior, se perder, pode terminar a rodada na lanterna da competição, dependendo de combinação de resultados. Por isso, nenhum outro placar importa em não ser um triunfo em Goiânia. Há pouco, o colega Samuel Venâncio, setorista da Raposa na Rádio Itatiaia, informou que Mozart promoverá mudança significativa no time. O meia Marcinho não vai começar o jogo de titular, quem vai entrar entre os 11 iniciais será o centroavante Thiago. A alteração causou descontentamento de grande parte dos cruzeirenses, pois Marcinho era um dos principais jogadores da equipe nesta Série B. Com isso, Thiago deve formar o trio ofensivo com Rafael Sobis e Bruno José, sendo que o camisa 10 certamente atuará mais recuado na armação das jogadas. O provável Cruzeiro deve ir a campo daqui a pouco com Fabio, Rodolfo, Ramon e Eduardo Brock, Norberto, Rômulo, Lucas Ventura, Rafael Sobis e Felipe Augusto, Bruno José e Thiago.